amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. A torcida que fica atrás dos gols dá um show à parte por aqui. Todos apoiando a grande Vecchia Signora do futebol italiano. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Então eu pergunto, quem vai dizer, agora eu se consagro, Mauro? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, mas... A batida! Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Agora é a vez de Van Basten. Tentou o passe. E agora? O que é que eu faço? Pra ver o que dá. Recebe Ronaldo. Abriu pela esquerda. Beckham. E ele consegue o desarme. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Agora a frente de Van Basten. Mandou por cima. Tomou a bola na hora certa. Enfiada entre a marcação. Ih, que lugar de perder a bola. Messi. Romário. Procurou alguém ali na frente. A falta está marcada. Um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro da área. Defesa maravilhosa de Neuer. Messi. Vamos lá, está tentando chegar na linha de fundo. Nada, está marcado o impedimento. Foi a decisão certa. Demoraram um pouquinho para tomar, mas acabaram acertando aqui fora. Aqui de cima a gente ficou na dúvida, mas ele marcou. Recebeu! Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Daí, é para bater direto. Está amadurecendo o gol de empate, ainda mais para quem sabe bater tão bem na bola como ele.
Ronaldinho. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Ronaldo. Toque pelo alto. O árbitro marcou escanteio. Últimos instantes do primeiro tempo. A cabeçada! Pegou a rebatida. Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Can, bateu o gol para essa. Que beleza! O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com o gol. E acabou a primeira. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim, tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Apertou mais uma vez. Bola enfiada pelo
tomar água aí. Entra, chegamos no quarto, você não vai. Não, fica aqui. O chute! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com três gols na frente, já dá para comemorar. Agora no placar, 3-0. Lançamento por entre a defesa. Olha lá, vem vindo para a meia área. Foi falta, empatou. Deixou o técnico numa situação difícil com essa expulsão. Vai lá, Rodrigo, deita aí, Tício. Deixa eu ver a porta. Outra boa chance e boa parada. Tira de bola ali pro companheiro. Está armado o contra-ataque. Neymar. Neymar meteu pelo alto. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Ronaldinho. Pela esquerda. Neymar ficou ali na esquerda, procurando alguém. Alba está prontinho para mandar para o gol. Se bobear, a falta é até melhor que pênalti para ele. Chuta muito bem. Cruzou o tempo de cabeça!
após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Não importa que time está jogando, o Maracanã é sempre um lugar especial, um templo do futebol para muita gente. Cheiro de gol, Mauro. Atleta completo, jogador completo, mais completo.
Neymar joga demais. Ele, espera, Cristiano Ronaldo. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode fazer a diferença. Ele chega para fazer o corte. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Chegou na marcação e recuperou a bola. Mandou a bola ali pela esquerda. Pedro. Bruno Fernandes. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Passe para frente. Meteu ali pela esquerda. Tentou o passe. Recebeu o passe. Recebeu em boa posição. Bruno Fernandes. Vem o passe. Ele cruzou a bola. E o juiz marca a falta. Cook preparando para fazer um cruzamento para o meio da área. Chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Jorza. Pedro. Lançamento por entre a defesa. Cruzou para a área. Jogou a bola para frente. Bruno Fernandes. Bola enfiada entre a marcação. Subiu e meteu a cabeça da bola. Jogou na frente para ver o que dá. Cook. A posição é boa. Agora é com o Romário. Recebe Messi. Messi. A batida. É gol! Gol! Está aberto o placar. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse fica muito menos complicado. A Juventus saiu na frente. Jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. A metida de bola. Bruno Fernandes. E ele fez mais um desarme. Messi. Agora mostrou muita qualidade na defesa. E o time parte em contra-ataque. Jorza. Olha aí, uma grande chance agora. Pedro, colocou o cruzamento por baixo.
passe. Romário. Bola enfiada pelo meio da defesa. A Juventus tem dois gols de vantagem. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem a bola. Pedro. Metida de bola ali pro companheiro. Meteu a bola pra frente. E ele chega bem para acabar com o ataque. Yeah.
preparado para não deixar acontecer o gol. Soltou a bomba direto no gol. Eles já marcaram três vezes e tem espaço para mais. Também na conta Paula. Na sua cama mesmo, no colchão. Não, deita na cama da sua irmã mesmo.
o tempo fechou por aqui, hein? O pessoal da arquibancada está praticamente debaixo d'água. O céu ficou escuro e nem parece mais que estamos à tarde, hein? Os refletores foram acesos para garantir melhor visibilidade. Por incrível que pareça, o estádio está lotado. As duas torcidas vieram à batida! Boa defesa do goleiro! Grande goleiro, mas fácil uma defesa que é. Decidiu jogar pela ponta. Ronaldinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lançamento por entre a defesa. Vieira. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Messi. Recebe o Ronaldinho. Porque demoraram demais para finalizar. Jogou a bola lá para frente. Recebe o Ronaldinho. Vem o passe. Héctor Bellerín cruza. Abriu o jogo pela esquerda. Romário. Ronaldinho tentou o passe. Ronaldinho. A metida de bola. Apareceu falta ali, o juiz marcou. Mbappé. Ronaldinho. Ronaldinho vai mandar a bola direto para o ataque. Bellerín, Messi, tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Romagnoli. Messi. Temos arremesso lateral. Vieira.
Meteu um bico nela lá pra frente. Abriu o jogo pela ponta. Messi tentou a metida de bola. Ronaldinho meteu ali pela esquerda. Aí ele pensou: vou botar o cara pra correr. Passe por cima. Muita qualidade na defesa. Meteu ali pela direita. Messi. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutão pra frente. Agora é com o Romário. Tomou um tranco ali, perdeu a bola. Vem o passe. E o time parte em contra-ataque. Ninguém segura, onde é que ele vai parar? Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Procurou alguém ali na frente. Ele está tentando achar um espaço. Ronaldo deixou para trás a defesa. Tem uma boa chance por aí. Tem que cruzar. A metida de bola pela direita. Chegou na marcação e emendou. Bela defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Temos o goleiro que fez uma defesa incrível. Oi. Ronaldinho está pronto para cobrar o escanteio. Tá bom, lá, goleiro. Calma aí. Calma aí. Vai tentar chegar na linha de fundo. Passe pelo alto. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Mandou a bola ali pela esquerda. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Romário. Ele mandou a bola pra frente. A metida de bola pra frente. Lançamento por entre a defesa. Recebe Ronaldo. E ele recebe em boa posição na ponta. Van Dijk. Ronaldinho. Mbappé. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ronaldo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ah, é? Romário. A metida de bola.
Mineirin. Jogou na frente pra ver o que dá. Tentou o passe. Ele tem espaço pra jogada. Cruzou a bola. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Ronaldinho. Ronaldinho procurou, vem a batida. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Chegou bem, recuperou a bola. Recebe Romário. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou! Olha o gol! E eles recuperam a liderança. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva o gol. Mérito muito nobre quem consegue achar uma brecha, achar um buraco. Ele fez muito bem, Cristiano Ronaldo. Agora eu entendi. Eles agora ganham por um gol. Cara, é um jogador que não... A batida! Gol! E rapaz, a gente comemorando do outro lado. Agora tudo no novo. Deram um presente pra ele, só tinha que agradecer. Olha, podia ter deixado qualquer jogador de você. Mas a maioria dele, mas o único que não podia ter deixado livre. Eles estão voltando pro jogo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5. Nada! Golaço! Boa pintura! Gol! Um golaço! Pra colocar o time na frente! Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Essa partida aqui já virou uma novela, hein? Como vão ser os próximos capítulos? Messi! Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Esse é o cara que eu gosto. Ele joga, ele se joga. O jogo pede risco e ele se arrisca. Pena que não acertou. Gente nova entrando em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Ronaldo. Ele mandou a bola pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. De Bruyne. Abriu o jogo lá na direita. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Abriu a bola ao centro do canal. Júlia! Todo mundo achava que a partida estava ganha. Vacilaram e tomaram a virada. Fala alto! Após esta partida. Não, fala mais rápido não. Agora dorme aí, dorme. Você não dormiu ainda agora de tarde. Pode dormir aí. Então fica quietinho aí.